A gente tinha destruído os reinos fronteiriços, né? Na última vez, eu tô apertando a setinha pra mexer aquela igual no Age, não é assim? Tá, aqui a guarnição agora, ó. No level 1 que dava 0, agora dá 8 orcs selvagens. Aí vai melhorando. Não sei se vai melhorar pra sempre, mas já ajuda, né? Porque tava triste a situação, velho. Só que obviamente vai mexer na guarnição de todas as facções também, né? Então as facções vão estar mais protegidas aí. O que não é de tudo ruim, né? Que a máquina é difícil de conseguir guarnição. E eu ia lá pilhar aqueles elfos agora. Aproveitar esse tempo restante do meu Wag aí. Então vamos lá. Etc, recrutando mais uns orcs selvagens aí, né? Pode colocar aqui. Poder do Wag. É bom. Energizado pelas energias positivas dos guerreiros pela verde, todos os feitiços do Wagão têm seu poder aumentado. Aumentar a taxa de recarga de potência toda vez que a gente soltar magia. E aqui a gente pode até. Seria bom umas unidades dessa aqui pra perseguir, mas eu vou deixar pra recrutar, né? Quando chegar mais perto. Fosso, se um acampamento tá ficando aqui, roubos serão enviados para cavar uma fossa em volta dele, como forma básica de defesa. Curar tipo morado flechas, liderança mais 2 ao defender cercos, sucesso de para heróis inimigos menos 10%, tempo de resistência cerco mais 1 e guarnição 3 orcs selvagens e 1 arqueiro orc selvagem. Já é melhor que nada. Aqui é 5 turnos para poder melhorar a parada, né? Deixa eu até abrir a lista de nomes aqui, porque eu lembro que tinha um monte que já tinham pedido. Eu vou botar na ordem depois, né? Tá, ali o Grundming tá ficando bem melhorado, vai ganhar muralha já, então não vai cair em mim tão fácil. Caça-peixão. Dá pra liberar o marco aqui agora dos coletores de ferramentas de Barakvar. Todos os comerciantes devem pagar ferramentas se quiserem passar pelos ermos ou algo trágico irá acontecer. É, renda gerada mais 140, uma aumentação de campanha mais 15% para quem começar nessa província. Renda decorrente de saques mais 4%, ataque corpo a corpo mais 5% para unidade de orcs selvagens. Renda decorrente de pilhar e espoilar mais 4%. Renda dos espoilers pós-batalha mais 6% para toda a facção e vai liberar os orcs tatuados de azul. Que eu não sei que eles são melhores aqui. Tem esses global também, parece. Vamos lá. Tocaras. Eu acho que não vou melhorar agora, não. E esse herói aqui eu ia colocar. Provavelmente o exército do. É hoje. Por enquanto. Aí acho que é isso. O nome de cidade aqui, tem um monte de cidade pra nomear, deixa eu ver. Hidratação, pode concluir. Não, nem o nome de cidade. O ratinho, o pirata tá louco querendo me saquear aqui ainda, né? E o cara realmente já fez o Campo Sangrento lá. Vai começar a vir rebelião de orcs de uma esfera aqui direto. Stuff glows. Wants me. O herói tá no Zero do Urzeg, né? Ah, é. Aqui em Dorv dá pra colocar level 3. Mas segura as pontas aí que a gente já coloca. Esses Ivorak aqui. Se eu construir o um marco logo, eu vou ganhar bastante renda, né? Então acho que eu vou construir aqui, velho. A ideia é recuperar o dinheiro nos Elfos da Floresta ali, né? Mas demora pra chegar lá. Ah, se eu construir o negócio, eu vou falir. Eu falei poucos fundos, mano. Tá certo. Acho que é poucos fundos porque eu tô saqueando, tô ganhando 1000 ali, né? Então se eu parar, eu vou falir, basicamente. Ah, então segura a emoção aqui, vai. Só mudar aqui o sobrenome do Gorbage. Garra de Ferro. Já que é Iron Claw, né? Aí segura que eu vou juntar o crescimento para melhorar um monte logo. Deixa mais forte aí.
Transgressor estrangeiro, Belegar. Tô em guerra com ele? Nem sei. Acho que ainda não tô. Não, tô não. Deixa eu forçar um, velho. Migração pode ser. Ah, tem que ver com o Belegar, ele deve estar tentando ir já direto para oito picos. Mas não vou brigar com ele agora mesmo, então. Pra mim, indiferente. Rapaz, como demora para chegar ali, velho. Aqui em Mirmidens, eu vou colocar uma guarnição, né? Para a gente ter uma defesinha mínima. Aqui tem 5, 6, né? Estranho que no level 1 eu tenho 8 e aqui eu tenho 6. Mas de boa, pelo menos tá melhor em partes a guarnição. Glade Lord, at your service. Vai demorar mais um, dois turnos pra chegar ali. É, já vou bater e pegar o exército pra mim de Barakivar aqui também, aproveitar que tá todo o meu exército ali. Agora que os elfos declaram guerra, né? Acho que esse ratinho vai sair daqui. Cogumelo curativo, tem gosto de defunto, mas gera vida, taxa de reposição mais 10%. Coloca agora. Isso aqui pode dizer a parada dos gobo. Atenção. Chega, chega. Você pode colocar aqui, bufar os rapazes. Tá liberado aqui os orcs agora de tinta azul. Dois turnos aqui para precisar de 4.800. A gente vai ganhando esse saque ali agora. Vamos investir em obediência, é bem merda esse troféu. Vai dar, no, acho que no máximo, squig explosivo e aranheiro, não vai dar nada demais, de verdade. É, ele tá rushando oito picos mesmo. Acho que o gringo resolve com ele lá depois, né? Incursor, nossa terra sustenta todos, essa terra sustenta a mim. Passou vários turnos de atitude de saque. A renda de saque mais 5%. Obediência menos 2 na província inimiga local. Tranquilo. É hora de liberar os horrores dos orcs em cima dos inimigos agora. 34 mil? Será que eu consigo voltar e pilhar da pilhagem para repor depois? Enfim, não sei, mas vou mandar o Urzeg na frente mesmo. Tá, pera aí. Agora a gente chega aqui. Chega. Recrutando essa galera aqui. Vai dar 2.600? É só por um tempo.
Terceiro exército aqui do. É hoje? Vou deixar a máquina controlar. Esse exército aqui também é do AG. Tá faltando exército do AG aqui, hein? Se bem que deixa eu controlar só esse do ar aqui, já é suficiente. Não quero que ela suicide meus carinha aqui não, velho. Tá, salva aqui. E é isso aí. Tá, temos bastante reforços vindo aí. E vocês... aqui. Acho que vou esperar chegar uns orcs aí, hein? Esperar muito, eles vão se juntar com outra galera lá atrás, então. Essa galera aqui deve me ter tomado. Não, todo mundo daqui pra cá. Grupo 4, máquina, vai fundo. Vou controlar, só não quero que você suicide meus heróis, né? O resto tá aí pra se jogar, velho. Pausar, mandar todo mundo atacar junto, bonitinho. Gigante, tem um homem árvore pra você brigar ali. Aí vocês vêm pra cá. Vocês vêm aqui. Vocês fuderam aqui, amiguinhos. Que fosse de bug pegando, vai chegar nem a tempo da batalha, acho. Deixa eles aí. A gente perdeu, que a gente recupera. O importante é ganhar o dinheiro. A minha árvore já tá ali apanhando pro meu gigante. Só uma sentada na cara dele. Transcrans! 60!
A minha árvore caiu. Vocês se machucaram, nem precisa voltar, velho. Pode ficar de boa aí. Vou jogar um pezão de gorca ali, uma galera aglomerada ali. Você vai chegar lá no fundo, mas nem vai precisar, eu acho. Tá aqui o cara? Acho que o javaleiro meu foi de base. O importante é que o selvagem do javaleiro ele tá de pé. Você pode voltar aqui, amiguinho, já se machucou bastante já. Pé de lobo e pegar os arqueiros que tá aqui atrás deles ainda. E pé de gork daqui um ponto de magia. Esse arqueiro aqui atrás. Eles não fugiram, então. Ah, vou pegar ali sim. Já consigo minha magia. Eu jogo isso daqui, velho. Meu Deus, fugiu, vai dar dinheiro. Volta, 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 volta. Chegou uma galera aí. Fazer um grupo que estão dodói aqui pra não mandar eles sem querer pra briga. Tá tudo pra cima agora. É muito orc, olha isso aqui, velho. É muito orc, velho. Nossa. Quantos orcs aqui? 5 mil orcs, velho. Eu joguei 5 mil orcs na cara do maluco. Que estátua aqui, velho? Estátua de um elfo nobre no bagulho? É uma espada de grande foda também. Bom, mata que vocês conseguirem aí, porque eu vou pilhar. Aí eles vão ocupar de novo, vou ter que atacar de novo pra gente poder devastar depois. Porque eu não quero essa facção de pé não. 140 de vida, boa! E aqui? Sobrou só um. Beleza, então aqui a gente pilha.
Dança não mais, eu tô o selvagem. A última dança acabou do nada. Defesa corpo a corpo mais 2 para as infantarias, velocidade mais 5% para todas as unidades de infantaria. Snotlings catadores, na hora de violar cadáveres, os Snotlings vêm depois dos orcs e goblins, por isso roubarão tudo que suas mãos verdes e pegajosas alcançarem, combatendo todo e qualquer desperdício, vindo decorrente da piragem mais 10%. Valentãos. Valentãos são guerreiros irritadiços, senis e muitas vezes incontinentes que ficam mandando as equipes das máquinas de guerra, rendem com a pilhagem mais 6%. Chaga do Guerreiro, essa arma perturbadora espalha uma maldição à sua volta, incapacitando as habilidades marciais dos guerreiros, vai tirar dano de arma em volta dele. Poção da Resistência, aqueles que consumirem uma poção da Resistência terão sua pele endurecida, fazendo com que suas lâminas e flechas ricocheteiem ao tocar em seus corpos, mesmo nas partes sem armadura. Poção da Resistência. Tá, ok. Aqui agora, morre todo mundo até, né? Isso é bom. Tá, pode melhorar aqui a Endorph aqui. Agora, essa guarnição aqui também, acho que é uma boa. Aqui, Zivurak agora, dá pra melhorar. A gente ganhar um negocinho lá de dinheiro. Próximo turno é gastar ali no Monte Ekrond. Aí aqui. Não sei se esse cara tem mais exército. Mas a gente pode vir pra cá. E é esse cara que ataca. Vou ficar vizinho dos anões aqui, mas. A gente elimina esse cara aqui também. 15 mil de pilhagem. Só spoiler ocupa. Tira isso, deixa a obediência por enquanto. Ah, confundir agora, né? Você vai ficar atrapalhando pra mim aqui. Você inteiro pode ir embora. Barag da Wasbag, tira isso. A gente pode tirar tudo, que ele vai atacar isso com certeza. Looking for a fight. Let's take what should be ours. Põe aqui, levanta a bunda. Não vai morrer até eu dizer morreu. Taxa de reposição de baixa, mais 4% para as unidades de orcs. Estamos matando aí, né, reverso, na medida possível. Os inimigos. Ou é hoje, vamos colocar para ele explode cabeça. Projetando violência em onda mental, o Xamã encara o Alt para um raio de derreter cérebros. E aqui para o Andrei 2, põe esse aqui de aumentar a força dele e treinamento. Ok. Aqui, chefão Goblin, né? Esse cara que eu vou focar nas habilidades civis dele para atrapalhar os anões. Eles não se expandiram muito, mas enquanto eu estiver capital é um problema. Obediência aqui também, crescimento. Nossa, cara, que só custa 48 pra mim. Se eu comparar eles com o Orc Selvagem, eles têm mais ataque corpo a corpo, mais força da arma, menos vida, aparentemente, porque são menos entidades, né? E acho que só, né? E muito mais dano. Eles são bem mais porradeiros. Mas eu não vou ficar 2 turnos parado com ele aqui, eu vou descer aqui depois e recrutar aqui, né? Melhor, já recruta aqui, né? Pegar uns orcs de cara azul, que são mais porradeiros, a gente usa eles. Esse orc Big Boss eu vou mandar pra cá. Eu vou colocar o nome dele de um outro sub, né? Coloquei o do Andrig agora, então agora é o João. O exército lá de 20 heróis que a gente vai fazer depois. Now we're talking. Start the war! I has my mystic powers. Not in my name. Um pouco de medo deles atacar aqui direto, viu? Yeah. You need help. Mas acho que eles vão querer atacar da hora que dá as bagas. Ready. Esse
espero. Eu não tenho nem... Eu tenho um gigante para agressão em cerco. Posso aproveitar que tem essa galera aqui, né? Pra jogar de suicídio lá neles. Eu vou recrutar um monte de arca azul aqui agora também. Eu acho que dá pra gente tacar caras a caraca aqui, velho. Quando ele vai fazer scout lá, eu vou saber melhor como é que tá a situação. Enquanto isso... Strongest, leanest. Pode pegar um rapaz aqui. Leading from the front. Só a força da arma, vocês só precisam dar dano, velho. Arma reforçada pra todo mundo. Esse daqui... Mais força da arma também, or grandão. Vocês... Recém está com a distância. Pronto. Vamos ver lá o que vai dar. É, eles foram atrás do... Do Gringor mesmo. De pegar os anões agora com esse wag que eu tô, é que eu vou perder a oportunidade de jogar um lá depois, né, de alvo, porque provavelmente eles vão ser uma facção forte pra ganhar prêmio bom. Mas eu tenho que aproveitar o time, né, velho. Gobos bobos, os gobos estão ficando ansiosos, acho melhor dar uns brinquedinhos pra eles se distrair. Força de projeto mais 10% para as unidades de infantarias de goblins e goblins da noite, liderança mais 2 para as unidades de goblins. Ataque corpo a corpo mais 2 para as unidades de goblins, manutenção de 5% para as unidades de goblins. Tá. Never. Exército de Zulfbar chegando aí. Como é que tá aqui a situação? Martelo 2, barba longa, sagitário level 3. Ainda posso causar um jogo para machucar a guarnição. Acho válido. Esse cara aqui agora, ele vai atacar aqui, eu tenho quase certeza. Então eu vou vir aqui de novo. Só trazer outro cara aqui perto também. Não quero pegar ninguém não, mercenário humano na facção de orc, pelo amor. Aí aqui pode devastar. Facção destruída. E continue assim. Ruzeg, vamos colocar a volta aqui. O chefão nem tá, não tá pronto pra correr e quer que o rapaz fique quietinho também. Isso aí. E você vai passar pra mim. Esses orcs marcados azul aí. Ruzeg. Eu vou colocar esses goblins aqui, esses notlings. Aí dá pra colocar os 6 caras. Pode colocar explode cabeça de novo. Você acho que eu trazer pra bater aqui no Thorgrim por enquanto. Não quero recrutar os mercenários. Vale das teias, vamos botar uma guarnição aqui. Ekron, a gente vai pro level 4. Quer dizer. Aí. Mirmiden, você pode pular level 3, que eu não posso perder você por 6 turnos. Pode melhorar esse porto aqui. Matheus, vamos colocar. Esses reais de um só arco é bom, velho. Redução da perda de vigor, 20% para andar de orcs é bom. Só que você não vai ficar em exército com infantaria depois, né? Então acho que esse é esse aqui. Racha fileira. Achou que eu ia pedir pinico por causa de umas lanças pontudas? Achou errado. Velocidade mais 10%, habilidade de investir no mortal e a reativação mais 40% para investir no mortal. Ok.
Já que você tá aqui, acho que você pode pegar também uns orc marcados azul, hein, velho. Comparado com rapazes, ele dá muito mais dano. Esse aqui ainda não tá muito alta, mas... Zetze, pode... A gente coloca umas carruagens pra você, véio. Depois ele, casca grossa. Quando você sobe na carruagem, tu bate mais e mata mais. Herói pode vir aqui tentar ficar bloqueando o Thorgrim. Mook says what? Barak Dalasbai, está muito na cara que você vai ser atacado aí, então eu não vou nem gastar recurso para conseguir coisa agora aí. Né? No máximo acho que é um negócio para... se eu conseguisse construir isso aqui, você não cairia, com certeza. A questão é conseguir com o Thorgrim aqui do lado, né? Então vamos esperar. Se bem que ele não vai atacar agora. Não, ele pode atacar, ele tem matador, então eu não vou construir agora não. Pesquisa, vamos colocar isso aqui que dá velocidade para infantaria corpo a corpo. Grootmingo vai ter rebelião já já, guarnição até que tá decente agora, né? Construímos algumas coisinhas aí. Provavelmente vai ser rebelião de... Skaven? Lá da corrupção? Sei lá. E se esse Grim vir aí, a gente dá uns tapas nele, velho. Bom de ter aqui em Dorf é que a gente consegue enxergar quando os caras tá chegando, né? Não é pego de surpresa. Desceu em marcha pra Barakvar. Esse pack a gente alcança ele ainda. Pacto de agressão, não, obrigado. I as my mystic powers. No. Por um tequinho não deu pra alcançar ele mesmo. Até aqui. This is not in the Damas Kron. Próximo turno a gente ataca ele. This is the life. I have seen the future. Where's Agil? Eu acho que eu posso tentar emboscar esse cara aqui. E pronto, eu queria atacar um exército menor. Se der certo. Ele vai querer pegar uma cidade minha aqui de baixo. Aí não vai ser legal. Então, o próximo turno já tá com ali. Eu tenho um big boss a mais do que eu poderia ter. Nossa, os anões do deserto tá aqui já, velho. É pro Migdol. Rapaz. Agora eu coloquei level 4, acho que eu vou tentar fortificar uma das regiões aqui, velho. Preferência o porto, que eu ganho mais dinheiro de porto, né, do que desse negócio aqui. Isso aqui é a mesma coisa. 400, caminho da 400, level 3.
Mas agora eu vou deixar conseguindo aqui o marco de orcs, de trolls. Covil de trolls. Essa paisagem das colinas de Varenka tem abundância de cavernas e foi feito um lugar atrativo para todas as espécies de trolls se estabelecerem. Liderança menos 5 ao montar cerco para os inimigos na região local. Resistência física mais 8% para os trolls de todos os exércitos. Custo de recrutamento menos 20% para a unidade de trolls. Fornece guarnição 5 trolls e desbloqueia o recrutamento de trolls. Vamos lá. Aqui eu ponho esse negócio aqui. E... Squiggies. Não sei. Esse aqui é bom. Aumenta mais ainda a movimentação na província, que vai com baixo com esse aqui, né? Então, faz isso daqui. Depósito do saque. Os ermos são bem, o nome já diz tudo. Portanto, quando você consegue muitos spoilers, precisa de um lugar seguro para guardá-los. Mais 15% de movimento para quem começar nessa província, renda de decorrente de saques mais 2% para todos os exércitos. Chance de sucesso de emboscada mais 10% para exércitos na província. Renda de pilhagem mais 2% para todo mundo. E spoilers pós-batalha mais 3% para todo mundo. Ok. O dinheiro tá acabando, tem que tomar cuidado, né? Precisa definitivamente ganhar um dinheiro aqui. Teve rebelião lá na cidade do... que Gorbad tá. Deu certo a bait. Deu bem certo. A prova de balas. Não foi bala suficiente nem licor, mas você pode ter certeza de uma coisa, rapaz. Ele voltará. Derrotou Green Burlockson. Resiste ataques à distância, mais 5% para o exército. Esse bônus afeta suas facções? Não, é exército aliado só, gente. É como se fosse uma estrada da sua própria facção. Cara, como o Gorbad é forte, é capaz até dele conseguir solar os caras aqui. Não, ok, eu subestimei um pouco ele. Espada Bárbara, essa arma escorre sangue como se tivesse acabado de desgraçar de um cadáver. Aqueles que empunham o berro com ódio, caçando a próxima vítima para alimentar a espada. Bônus de investimento mais 15%, por dar mais 5%. Tá, vamos vir pra cá em marcha. Eu quero tentar atacar os caras antes que. Que acabe minha renda, né? Aqui agora a gente pode colocar Garotos Durão. O mais durão dos durão, não mexe com ele não. Essência global mais 8% para todos os dados de orcs. Armadura mais 12 e defesa corpo a corpo mais 5 para pegar nível 7 superior. Severo, perfeito meu senhor, por respeito em semana, em turnos. Passa para o seu povoado com baixa ordem pública, obediência mais 2. Tá? A 5 mil de pilhagem aqui, ó. Dá pra aproveitar. Vitória pica? Não, pica não. Eu vou lutar lá porque eu quero aproveitar pra ver esses orcs de cara azul aqui. Tá, os reforços vão vir aqui de trás, a gente vai esperar eles aparecerem aí, né? Obviamente. Vou jogar a galera pra cá. Vocês ficam aqui, goblins, no meio dessa galera. Vocês aqui. Cadê os caras azul? Esses aqui são os caras pintados de azul e os orcs normal, né? Literalmente a diferença é essa, eles são pintados de azul. Eles têm licença global por causa disso. Não sei, cara, o tatuador dos caras é muito bom, velho. O tatuador dos orcs é realmente um cara muito foda. Será que eu vou ver se os caras vão pra cima, né? Que eu quero que eles vão pra cima. Aí começaram aí. Como esse tem catapulta, já pode dar na volta aqui, velho. Tem umas rancores lá.
Zé, não fica pra trás não, vem brigar, velho. Não tem aonde brigar com o rei não, velho. Aparece ali em cima agora. E olá, pessoal. Ele vai arregaçar, mas esperado já, né? Pensei que um pouquinho você ganhar XP, né? Agora vai morrer todo mundo. Esse cara ia correr na cadeira, hein, velho? Porra! Rapaz, ele tá sofrendo pra pegar ele. Então aqui eu vou pilhar para manter um pouco mais nossa situação financeira aí, né? E meu amigo corre, porque eu tenho 4 turnos para chegar lá em cima. Matador de rancorosos. Qual tecido deixaria minha cama mais macia? Já sei, barba refinada de anão. Eu tô torque rancoroso. Os custos de construção mais 10% para todas as construções na província. Taxa de pesquisa mais 10% para toda a facção. Pode avançar mais agora, já batemos os zeros deles. E aparentemente só tinha aqueles lá mesmo. Pode colocar aqui duro de acertar. Aí, para fazer quantidade eu vou encher mais de orc aqui. Deixa eu fazer a construção dos orcs selvagens normal aqui. Tá assim do caras, não tem marco aqui, né? Vou fazer ali depois. Pode atacar na guarnição aí. Qualquer dano causado já ajuda. E esse Goblin vai ir pra batalha depois. Se eu colocar esse Goblin na batalha, tira esses dois aqui. Que a gente coloca os dois depois na batalha. Opa! Coisinha linda, maravilhosa. Olha que cidadão bonito, velho. Sai fora daqui, mano. Duke, send me to battle.
Olha lá um exército. Krag the Green. Oh, I'm the Great Green Prophet. Speak your words. Essa militar não. Mas te salvei aí, gringo, então. Espero que você não faça merda também. Pode colocar até os dentes. Isso aqui é meu fatiador, tem um bocado igual, mas esse aqui é meu. Dando performance de mais 30, bolsa de oportunidade grande mais 15. Será que chegar nesse turno? Espero que não, é muito pequeno a hora de influência da cidade, né? Ou esse cara tá bloqueando, não, pior que não. Mas que estranho, tipo, consegui andar até aqui e mais 50% até ali. Ah, ok. I as my mystic powers. E se a gente vier pra cá nesse turno? Aí vem pra cá também, a gente ataca no próximo. Achei o saco dos primos ali, né, velho? Here we go. Você pode entrar aqui nesse exército aqui agora. Acampa aqui pra você recuperar mais unidade. E você, nesse turno você pode atacar a guarnição de novo, porque, né? Aí pode colocar a lâmina sangrenta agora que no próximo vai com a porrada. I is invincible. Posso colocar o Mark aqui? Não, dois turnos. O Marco dos Trolls tá próximo daqui dois turnos também, quer dizer, próximo turno. E aqui em dois turnos eu vou precisar de quanto aqui? O que eu quero construir? Provavelmente artilharia. Pra liberar logo, né? Que os catapultos da perdição é boa. Talvez começar a construir isso aqui pra liberar o ídolo renegado, level 5. Ou carruagem, provavelmente carruagem. Carruagem é esse daqui, eu acho. Na verdade, carruagem e artilharia, né? Ficar todo exército bem selvagem, né, velho? Normalmente eu liberaria a construção de infantaria dos orcs ali, mas vamos focar no exército selvagem. A gente ainda tem dois turnos, dá tempo de boa. Ele não vai querer atacar, ele tem muito orc, velho. Trigo e Bloodline morreu. Você vai declarar a guerra. Ok. Ele tá me ganhando com a Verland. Cara, aqui tem um marco legal ali pra pegar cedo. Pressão nos Gobos. Tem que botar uns garotos orc pra ralar no treino. Manda esses meninos por os Gobos na linha. Força da arma 10% pra infantaria orc. Velocidade mais 10% para infantaria corpo a corpo, liderança mais 5% da Jork. Tá, agora a gente coloca isso aqui para reduzir o custo das construções. Urzeg. Esses caras aqui, pode buffar eles para não tomar tanto ataque à distância. Esse daqui eu nem sei. Quanto aqui de pilhagem? 28 mil? É digno, é digno. Good crash game! Aí você vem até aqui. Você ataca esse barundinho aqui, que é o cara de suco. Vai ser correndo. Não, pra muito longe. Não.
volta pra cá. Põe o punho de Gork. No momento de fúria lutadora, a unidade de alvo torna-se mais duro que ferro, aumentando sua capacidade de ataque e de defesa. Vai dar 24 de defesa e tá corpo a corpo quando o cara receber o buff. O meu herói que tá aqui no meio, em algum lugar. Vai vir pra cá. Poderia esperar umas torres de cerca aqui pra ficar mais de boa pra gente atacar, né? Seria bem mais fácil. Só que eu tô com um probleminha lá da... de cara que rindo que declara guerra em mim, né? Então não vou poder ficar enrolando muito aqui. Então acho que é melhor ir agora mesmo. A gente tem muita gente pra atacar aqui, tá de boa, velho. Vou deixar só a máquina controlar esse exército aqui. Tá faltando exército de Waga aqui, hein? Mas beleza. O resto eu vejo o que eu faço aí. Derrotei ele. Sim, é tipo One for All, exato. Sempre vai passando pra uma outra pessoa cuidar do mod, velho. Fica com um só. Se bem que eu posso mandar os orcs selvagens normal brigar primeiro. Sem medo de ser feliz. Os caras estão aqui pra ser bucha, velho. Então vai lá, mano. Tanto de herói que eu tenho aqui, meu Deus. Tem muito orc, velho. É até desonesto atacar com o Wag, velho. É muito orc, cara. Mas tá totalmente consciente com a lore. Ter muito orc. Eu fazendo merda. Arqueiro não segura os orcs selvagens não. Vem aquele portão ali, eu mando todos os orques azuis em direto. Smash!
Nossa, o cara tomou um tapa do Zerg ali, já foi quase morto. Se colocar arqueiro aqui agora, aí sim, máquina, tá melhorando sua posição de agilidade aí. Tinha que colocar mais arqueiro aí, aí ia dar muito melhor, mas já é um começo. Por isso que esse estrangeiro conseguiu matar um. Só um. Cento. Os gigantes podem se aproximar aí também. Eu acho que tá tudo aqui, os normais. Realmente, né, velho? E... 100%. Agora vai entrar uma galera, bicho. Só chance, máquina. Deixa ele ali no portão fazer estrago. Isso. Tô incentivando ela a atacar, velho. Só que, né? Falei que ia facilitar, tô incentivando. Ué, cancelou minha magia, calma aí. Calma aí, cancelou minha magia. Agora vai. They are in the grave book of grudges. Dice can't defeat me. Essa é facilmente uma das magias mais fortes que eu tenho de área. É muito dano, cara. Três pontos de magia. Aí, jogou com o diário, boa. É o Krag, né? Mas ele tá brigando corpo a corpo ali. Mais um. Gente pra caralho.
É, infelizmente não vou ganhar o prêmio do Wag desse cara aqui porque eu tô em outro alvo, hein? Tomara muito pra ficar de alvo.